We live in a society obsessed with music. We use music to worship, tell stories, to celebrate, to work, exercise, declare our love, and sometimes our hatred, and arguably, most importantly, to dance. And of course, we play music ourselves because, well, it's a pleasant thing to do. Thousands of years ago, in ancient Greece, when it came to music, things weren't much different. They might have had lyres and tunics instead of MP3 players and jeans, but the ancient Greeks were just as obsessed with music as we are today. In fact, music was such an important part of ancient Greek society that it makes us seem tame by comparison. To really understand just how integral music was to the ancient Greeks, let's begin by acquainting ourselves with a bit of their mythology. In ancient Greek mythology, it was believed that human creativity was the result of divine inspiration from a group of goddesses known as the Muses. While scholars have argued over the years that there are anything between 3 and 13 Muses, the standard number accepted today is 9. Each Muse oversees her own specific area of artistic expertise, ranging from song and dance to history and astronomy. It might seem strange to categorise history and astronomy as creative pursuits, but the ancient Greeks saw these disciplines as more than just school subjects. These were the hallmarks of civilization in what, to their eyes, was a pretty barbaric world. An educated, civilized person was expected to be proficient in all aspects of creative thought inspired by the Muses, and the common medium through which these disciplines were taught, studied, and disseminated was music. You see, it's no coincidence that the word muse is very similar to the word music. It's where the word originates. Poetry, be it a love poem or an epic poem about a dragon-slaying hero, was sung with a musical accompaniment. Dancing and singing, obviously, were accompanied by music. Theatre was always a combination of spoken word and music. History was recounted through song. Even the study of astronomy was linked to the same physical principles as musical harmony, such as the belief held by many Greek thinkers that each of the planets and stars created their own unique sound as they travelled through the cosmos, thrumming like an enormous guitar string light years long. However, music pervaded more aspects of their lives than just education. Ancient Greeks considered music to be the basis for understanding the fundamental interconnectedness of all things in the universe. This concept of connectivity is known as harmonia, and it's where we get the word harmony. Music was used as a form of medicine to treat illnesses and physical complaints, as a vital accompaniment to sporting contests, and as a means to keep workers in time as they toiled away on monotonous or menial tasks. One of the most important applications of music in ancient Greek society is found in the belief that music can affect a person's ethos. A word we still use today, ethos is a person's guiding beliefs or personal ethics, the way that one behaves towards oneself and others. The Greek philosopher Plato, one of the most famous and influential Greek thinkers at the time, asserted that music had a direct effect on a person's ethos. Certain kinds of music could incite a person to violence, while others could placate a person into a benign, unthinking stupor. According to Plato, only very specific types of music were beneficial to a person's ethos. One should only listen to music that promotes intelligence, self-discipline, and courage, and all other kinds of music must be avoided. Furthermore, Plato fervently denounced any music that deviated from established musical conventions, fearing that doing so would lead to the degradation of the standards of civilization, the corruption of youth, and eventually, complete and utter anarchy. While Plato's fears can seem extreme, this argument has appeared in modern times to condemn musical trends such as jazz or punk or rap. What do you think Plato would say about the music you listen to? Is it beneficial to your ethos? Or will it degenerate you into a gibbering, amoral barbarian? Chegamos então no nosso famoso Pitágoras, que eu venho falando já desde o começo da aula. Nem sei se isso é uma representação, pode ser talvez uma representação dele, não sei nem se sabe como ele era, né? Provavelmente não. Mas está aí uma estátua, porque vamos supor que era ele aí, que eu botei ilustrando para vocês. E o Pitágoras, ele era um cara muito, muito curioso,
né? Ele não era só um filósofo, ele não era só um matemático. Eu coloquei aqui um curioso e um descobridor. Né? Ele descobriu muitas coisas. Ele descobriu, por exemplo, as nossas notas musicais. Né? E nessa curiosidade dele, né, ele descobriu justamente a relação entre aritmética e as notas musicais. A relação entre as notas musicais. Quando eu falo relação, são os intervalos musicais. Na verdade, podem ser representados numericamente ou aritmeticamente. Né? Eu não vou falar sobre isso. Quem vai falar sobre isso é uma parte daquela série de programas que eu, inclusive, legendei para vocês em português. E eu vou mostrar agora um trecho para vocês assistirem, para que vocês, de uma maneira mais ilustrada, consigam ter um contato mais aprofundado com esse nosso grande Pitágoras. Tá? Divirtam-se e até daqui a pouco. And believe it or not, the clever dick who came up with this configuration of notes was a certain Mr. Pythagoras, the same man who brought us the mathematics of triangles. Music was extremely popular in ancient Greece, as it had been in the Egypt of the pharaohs, but as far as we know, its shape and structure was somewhat haphazard. Pythagoras's goal was to give order to the musical free-for-all he heard at every all-night toga party and bacchanalian rave. What Pythagoras discovered was that, rather like the way that architecture relies on perfect proportions to make a pleasing structure, musical notes also worked harmoniously together when they had a simple mathematical relationship. His discovery, according to legend, happened quite by accident. So the story goes, he was walking past a blacksmith's when he heard a harmonious chord of chimes coming from the sound of hammer on anvil. The harmony of the chimes sounded so perfect to Pythagoras that he rushed in to find out more. When he weighed the hammers that were making the sounds, he discovered that they were simple ratios of each other. One was half the size of the first, another was two-thirds the size, and so on. What Pythagoras was actually hearing was a demonstration of natural harmonics. Now, if you take a piece of metal and strike it, it makes a note. It's a simple note, but with many other notes in its overtones, or harmonics, rather in the way that light is made up of a spectrum of different colours. Just because you can't see them with the naked eye doesn't mean to say they're not there. If you listen to the metal bar's note, in the resonance of the sound, you might be able to hear various higher versions of the same note. If notes were colours, you could call this note red, and its higher version light red. These higher versions are what we now call octaves, and they're all there contained within the original note, whether you like it or not. That's nature for you. Now, if you take a piece of metal exactly half the size of the original, it will produce as its main note that light red. And if you play the two together, they make a sound almost like one note. An octave, therefore, is a totally natural distance between notes. This is the same sound, only a higher version of that. But if you strike a piece of metal exactly two-thirds the size of the original, you actually create a new note, call it yellow. And believe it or not, this new note is also contained in the overtones or harmonics of the original, and that's because two-thirds is a naturally harmonious ratio in maths. It was this creation of new notes from the relationship of two-thirds that caught Pythagoras' imagination. Bom, espero que tenham gostado. Vamos continuar falando um pouquinho sobre o Pitágoras, porque o Pitágoras não era só um matemático, não era só um homem das ciências exatas, né, que via o universo tudo como um número, como uma coisa muito... Não, pelo contrário.
o Pitágoras era também muito místico, por incrível que pareça. Geralmente o pessoal das ciências exatas era um pouco, o pessoal talvez menos associado ao misticismo, né? Ou a crenças e essas outras coisas. Mas a verdade é que Pitágoras era um místico. E uma outra parte desse programa, não sei se é do mesmo programa, acho que eu selecionei para vocês um outro videozinho aí, para ilustrar esse lado mais místico do Pitágoras. Justamente para mostrar que uma pessoa pode ser extremamente associada a ter sua mente completamente imersa dentro de uma ciência exata, e ao mesmo tempo ter um lado espiritual, místico e por aí vai, né? E o Pitágoras, de certa forma, foi um exemplo disso, tá? Então, com vocês, mais um videozinho aí para complementar. In his time, Pythagoras was as famous for being a mystic as a mathematician. He believed that the universe had its own music, a harmony created by the movement of the planets in relation to each other. The cosmos was to him one vast harmonic ratio made out of lots of smaller ratios, which together formed a harmonious musical universe. Just as the sea's tides were affected by the moon's relationship to Earth, so everything on Earth was affected by the movement of the spheres. To Pythagoras, music was the link between man and the cosmos. He even went so far as to claim that he could hear the music of the spheres and used to sing the tunes to his disciples. Since music came, he believed, from the heavens, it would be at its most powerful and mystical when obeying the natural laws of physics. Gente, uma última questão para concluir aí. E a música? A gente já falou de Pitágoras, já falou da relação com a filosofia, mas de música que é bom nada, né? E aí? Cadê a moral do professor aí? Cadê o objeto? Cadê a música, né? Não tem. Não tem, só que não. Porque tem. Entendeu? É o seguinte. A gente pode dizer que não tem porque o que há, na verdade, são uma tentativa já arqueológica de reconstrução de um texto ou de alguns textos musicais, porque a gente sabe que a escrita musical já existia na época. E que aqui é a última pergunta, e a música acho que não vai aparecer aqui. Mas a pergunta é, e aí, existe alguma música escrita, né, da Antiguidade Clássica? Sim, existe, e chegaram até nós dois exemplos. Mas para finalizar, tem que finalizar com música, né? Então, se descobriu, se eu não me engano, na Ásia Menor, se descobriu um bloco de mármore, né? Que esse bloco, nesse bloco vinha escrito já vinha escrito o que seria uma partitura com a letra embaixo, né? Com símbolos de música, símbolos musicais, que não são esses que a gente está acostumado a trabalhar. Mas já existia uma simbologia, a prova de que já existia escrita musical na Grécia Antiga. E esse exemplo que chegou até nós, ele é o chamado epitáfio de Seiklos. Tá? Seiklos é uma palavra grega, eu fui até pesquisar para ver como é que falava, se era Seiklos ou Seiklos, né? Seiklos. E o epitáfio de Seiklos é esse bloco aqui de mármore. E vocês podem observar que ele tem aqui uma coisa escrita nele, né? Coisas escritas nele. A gente não entende nada porque está em grego, e não só em grego, porque está em extra grego aqui, que são os símbolos da notação musical, né? Então, o epitáfio de Seiklos, ele é uma... Deixa eu voltar aqui.
esse epitáfio, o que se sabe sobre ele é que ele foi feito para o túmulo de uma mulher, e ele, essa escrita que está aí é uma escrita musical com a letra. E nessa letra, se eu não me engano, é dedicada a uma mulher, provavelmente a mulher do cara lá que escreveu. E se de certa forma já se descobriu, né, já se descobriu qual seria a melodia dessa música, né? Se eu não me engano, isso já é mais para o fim da antiguidade. Tudo é mais para o fim da antiguidade que se descobre geralmente sobre música, né? Principalmente dessa parte escrita, né? E isso foi encontrado, né? É o exemplo de escrita musical mais antigo que existe, é o Epitáfio de Sêticles. O texto é esse aqui, ó. Enquanto viveres, brilha. De todo, não te aflijas, pois curta é a vida e o tempo cobra seu tributo. Então, isso é o que está escrito lá. E vamos, então, ouvir agora a música, né, que está escrita no Epitáfio de Sêticles, tá? Com vocês, talvez a música mais antiga, ou considerada a música mais antiga já escrita na nossa música ocidental. Tá? Aqui, vocês escutaram. É bonitinha a música, né? Olha, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu escuto a música e penso, não, essa música não é de hoje. Né? É esquisita. A melodia tá meio que fora do padrão daquilo que a gente tá acostumado a ouvir, né, nas melodias de hoje. Mas ao mesmo tempo a gente consegue entender. Né? Ela, pra mim, me soa uma música, apesar de estar no túmulo, né? Ela me parece uma música mais pro alto astral do que pro baixo astral. Sei lá, a gente meio que se transporta, né, para tudo isso que foi falado da Grécia Antiga, para tudo que a gente conhece, até imagisticamente, né, sobre a Grécia Antiga, a gente, de certa forma, se transporta nessa música. A música ela tem essa capacidade de, parece que inserir a gente de uma forma mais profunda em alguma outra coisa, né? E... eu vou promover agora a experiência para vocês. Vamos ouvir de novo a música com o que seria a partitura da música que está naquele bloco lá, do Sêticles, né? Reparem uma coisa interessante aqui, ó. Eu não sei se o cursor vai aparecer, mas a gente observa 1, 2, 3, 4 linhas na partitura original, vamos dizer assim, né? E... o que dá para eu dizer para vocês, porque eu não sou um especialista em história da música, muito menos em música antiga, muito menos em arqueologia da música, e muito menos em notação grega, e muito menos ainda em grego. Mas embaixo, vamos dizer assim, aqui, no que seria na segunda linha de baixo e na quarta linha, certo? Vamos colocar aqui, pegar a segunda linha de cima para baixo, segunda linha de cima para baixo. A segunda linha é a letra, é o texto escrito, né? E o que está em cima, no caso, a primeira linha, é o texto musical,
certo? É a partitura, né? São esses símbolos aqui em que a gente encontra aqui, por exemplo, um C, um Z, um K. Aí em cima do Z tem tipo um tracinho, com um pontinho e por aí vai. Aí depois tem um IK, por exemplo, com uma que seria quase que uma ligadura aqui, né? Um C com um tracinho em cima, né? E isso aí é a escrita musical, certo? Da mesma forma, na terceira linha, escrita musical, e na quarta linha, o texto em grego, aquele texto que foi lido ainda agora, certo? Então vamos ouvir de novo, agora com a partitura. Vejam que eu ainda coloquei aqui uma transcrição para a nossa notação mais conhecida aqui, né? A mais atual, certo? Vamos ouvir de novo, eu vou sair de cena agora. Voltando aqui então, esse foi o primeiro exemplo, né? E o segundo exemplo é esse fragmento de música, né, de uma obra de Eurípides, de cerca de 400 anos antes de Cristo, provavelmente de uma peça que ele escreveu, alguma coisa assim, e porque a verdade é que, como eu falei anteriormente, né, a música ela estava sempre associada ao teatro. Eles inventaram o teatro também, né? E no teatro acontecia a música também. Então, essa música que vocês vão escutar agora, que a gente chama de Fragmento do Orestes. Orestes é a obra, né? Provavelmente se diz que talvez o próprio Eurípides tenha escrito a música. A música dessa obra dele, para ser representada. E aí se encontrou essa, vamos dizer assim, partitura, né? Que a palavra inicial é catolofiromai. Vocês vão ouvir sendo pronunciado logo no início, catolofiromai. E significa eu choro, eu lamento tanto. Para mim é uma música mais baixo astral, assim, né? Até reparem também, voltando lá para os microtons, como, de certa forma, nessa representação, reconstrução da música, se usa esse microtom. Parece que a música foi cantada, o cara que cantou estava desafinando na nota, né? Mas não é. Certo? Então, é isso aqui, ó. Vou clicar aqui para ver se fica maior. É isso aqui. Vamos ouvir, então, isso daí? Eu choro, lamento tanto. É isso aí que está escrito aí em cima. Tá? Olha, pode ver que tem um texto e em cima tem umas letras, uns pinguinhos, uns tracinhos, que seria notação musical. Né? Tem até um pi aqui, olha lá, essa aqui eu conheço, da matemática. Vamos lá ouvir então. Oh,
Beleza, voltei. Tá aqui. Ok, voltando então. A música é esquisita, né? Pra mim é bem mais esquisito isso. Pra baixo também, né? Catolo Piromai. Essa música aí, esse trecho de música, né? Foi descoberto que deu pra ser reconstruído. Então, isso é o que a gente tem de mais antigo de música. Vocês acabaram de ouvir talvez os dois exemplares mais antigos de música, tá? Tá falando de música antiga, a gente tem que começar pela mais antiga, né? São essas daí, certo? Ah, era isso que eu tinha para falar para vocês. É, a ideia foi justamente não deixá-los na mão, como eu deixei alguns alunos aí por não ter gravado a aula. Eu acho que... não sei se eu vou continuar gravando as próximas, porque realmente dá muito trabalho de editar, e eu não tenho ninguém que faça para mim. Tem que aprender e fazer tudo sozinho, às vezes não dá tempo de fazer. É, mas essa, pelo menos, para os que perderam a aula, está aí. Divirtam-se, aprendam, aproveitem, tá? Vou terminar com uma mensagem em grego que eu aprendi, chamada Efaristó, que se você quiser Efaristó poli, é muito obrigado. Espero que tenham gostado. E um grande abraço e a gente se vê na próxima aula.